academia essa aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. Ipa, já não... Balance clean. Ai. Leg já, já cansou. Horizontal. Ô, mãe. Pai fez três, cansou. Paralelo bar. Tá gravando o som, mãe? Fala, tá Léo. Vendo? Paralelo. Tá. Léo. E puxa o... De paralelo parque. Paralelo. É uma academia isso aqui. É pra sair andando aqui, quer ver? Não, deixa, aqui, deixa eu encontrar. Uai, o que, que é isso, Felipe? Aqui, ó. Esse aí é assim, ó. Peraí. Aí. Pé. Ela tá indo, mãe, mas... Mas você... Você não alcança. I can't, I can't. Oh my God! A perna dela é comprida! Não, é pra fazer assim, ó. Que jeito? Não é pra girar no chão. Que jeito, criatura! Você tem que ir andando só com as mãos, você não pode rolar no chão, é exercício.